Cidadão CBN Diário. Cidadão CBN Diário é um espaço para esclarecimento de prestação de serviço. E aqui conosco está o advogado Rodrigo Titerix, que é diretor jurídico da FCDL. E um assunto que está bem na ordem do dia, né? O Rafael Martini abordou esse tema ontem, hoje também, no Diário Catarinense. Foi o tema do comentário do Martini aqui no Notícia na Tarde. Estamos falando dos cadastros dos adimplentes. Até então nós tínhamos os cadastros dos inadimplentes. Agora o cidadão que não tem nenhuma dívida, que não está devendo nada para ninguém, ele é fichado, né? Ele é caracterizado, ele é definido como um suposto bom futuro pagador, uma suposta boa pessoa para obtenção de crédito, para fazer um crediário e por aí vai. Bom, mas para esclarecer isso aqui, o Dr. Rodrigo Titerix está aqui conosco. Rodrigo, obrigado pela tua atenção aqui conosco. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde, Renato, e aos teus ouvintes. Ô, Rodrigo, explica pra gente quais são os tipos de cadastro que nós temos hoje existentes aí no mercado. Bem, Renato, até junho de 2011, quando foi editada a lei 12.414, que criou o cadastro positivo, no Brasil só existia a figura dos cadastros de inadimplência. Os cadastros de inadimplência são aqueles em que se faz registros de dívidas por parte do comércio em geral, por parte dos serviços públicos, bancos, financeiras, relatando para um sistema que fulano está ou ficou inadimplente e permanece inadimplente. Uhum. Uma vez paga essa informação, sai do cadastro de inadimplente. Toda essa sistemática era regrada apenas e tão somente no artigo 43 do Código de Defesa do Consumidor, um artigo só, e a jurisprudência, a doutrina tratou de fazer a evolução desses cadastros de inadimplente de 1990 até agora. Passamos por algumas situações de divergência, principalmente quanto ao meio de notificação. Durante muito tempo se discutiu da necessidade ou da obrigatoriedade do aviso de recebimento para se ver incluído o nome no cadastro negativo ou no registro de inadimplência. Isso foi superado em 2009 com a súmula 404 do STJ, que diz que é dispensável o AR, bastando a simples comprovação do envio da correspondência ao endereço fornecido pelo devedor ao credor. Passamos por algumas situações como, por exemplo, a pessoa ter cadastros, registros negativos válidos e ter um registro negativo porventura equivocado ou manutenção indevida e ter direitos a danos morais. Hoje, com a súmula 385, isso já evoluiu também. Então, entende-se que aquele que tem outros registros junto ao banco de dados, mesmo que tenha algum que tenha sido indevido, não tem direito à indenização. Tá, mas aquele que é isso que está pegando hoje, né? Inclusive a OAB vai criar uma comissão para investigar advogados que teriam, segundo o Rafael Martini, estariam, digamos assim, seduzindo. Cooptando clientes. Eu vi na internet. Um argumento de dinheiro fácil. Vi no Facebook isso e aí até... Mas isso está acontecendo? Me coloco à disposição da Ordem dos Advogados do Brasil, do presidente Tulo, como advogado de banco de dados de proteção ao crédito, talvez o único no estado que trabalha para banco de dados, além dos meus colegas de CDLs, para colaborar e esclarecer e poder ajudar nesse sentido, porque eu também tenho denúncias nesse sentido há algum tempo. Ah, é? E a gente tem visto aí represadas muitas ações no juizado, está atrapalhando, inclusive, o andamento da justiça catarinense nos juizados, principalmente. Eu vejo que se banalizou a questão do score. Nós já tivemos duas sendo... O score é diferente do cadastro de inadimplente e diferente do cadastro positivo. O score é uma coisa que já existe no mundo... É do Serasa. O scoring, se consente o scoring, é um produto do Serasa. Tá. Da Serasa, da né? Serasa. Da Serasa. Veja bem, a Serasa, ela tem um sistema que pontua. Mas isso é um sistema que existe no mundo todo. Hoje, se você vai no seu banco, você vê lá que você tem um cadastro pré-aprovado. Esse cadastro pré-aprovado de um valor X só existe porque você tem perfil, você é avaliado pelo seu banco, você tem uma avaliação de perfil e diz, olha, o Renato ganha tanto, eu sei porque entra o dinheiro na conta dele todo mês aqui, o Renato gasta tanto, porque eu sei que ele gasta isso aqui, tem esses débitos comigo aqui, débito em conta disso, mais aquilo, tem um CDC comigo, tem um empréstimo do carro, da casa e tal, ponto. Então eu posso dar para ele mais tanto. Eu tenho um perfil do Renato.
do outro eu tenho outro perfil. No comércio em geral, esse perfil é difícil. Por quê? Porque a informação que o lojista, por exemplo, tem é simplesmente se o cara pagou ou não pagou. É daí, inadimplente ou não está inadimplente. Não se sabe quanto ele ganha, não se sabe se ele tem outras dívidas, não se sabe se ele contraiu dívidas em banco, se está pagando em dia. E é isso que o cadastro positivo vem fazer, que é uma outra situação. O score nada mais é do que dizer assim, olha, dentro desse perfil, de um cara que mora no centro, de um cara que tem tanto tempo de conta corrente, tem isso, tem mais aquilo, dentro desse perfil, ele tem uma probabilidade de inadimplência de tanto. Portanto, nesse caso, para você conceder crédito, você tem que tomar mais cuidados. Ao mesmo tempo que esse cadastro que se diz negativo, que se diz ofensivo, ele pode dizer o seguinte, ó, não, o Renato tem um perfil alto pra caramba, não precisa nem tomar cuidado pra vender nada pra ele, pode dar um crédito pra ele com tranquilidade, com taxa diferenciada. Sim, mas doutor Rodrigo, o que a gente percebe na prática, o argumento dos advogados que criticam esse tipo de cadastro, né, de ranqueamento, de pontuação, é de que é o seguinte, você está julgando o adimplente, alguém que não está devendo veja nada bem, pra ninguém. Veja bem, não se está julgando, veja bem. E, primeiro, não é um cadastro. Não está lá um cadastro montado de que o Renato, que o Rodrigo, que o João, que o Paulo. Não. É uma ferramenta, é um software. Que ao momento em que solicitado, que instado a se... Ele vai dizer, olha, dentro, na atual situação, é uma coisa. Na atual, daqui a uma semana pode ser diferente, Renato. Tá, mas a partir do momento que é um critério para concessão de crédito... Sim. Passa a ser a ferramenta a ser utilizada, né? Sim. Se você tem uma ideia... Uma grande crítica que se faz isso há muitos anos nos Estados Unidos é pela impessoalidade. Por isso que é importante que entender que o cadastro positivo que vem para frente e o próprio score não são restritivos de crédito. Eles são ferramentas que auxiliam, que dão mais informação para o lojista, para o empresário. Vou dar ou não vou dar crédito? Vou dar um crédito com mais ou menos exigências? Você vai no teu banco? Não, teu cadastro está pré-aprovado, tu assina lá o documento e sai com o dinheiro. Uhum. Não, olha, eu preciso um pouco mais. Ah, então tu vai ter que ter um garantidor, um avalista. Quem é que tem acesso a essa informação hoje? É quem paga para ter esse serviço? Na verdade, o que aconteceu aí foi onde gerou todo esse problema, é que a Serasa disponibilizou isso no site. E alguns distribuidores da Serasa venderam isso no mercado. Então, qualquer um podia entrar, desde que possuidor do CPF. E aí, de que se faz, o que aconteceu, de reunir vários CPFs, entrar no site, passar cartão de crédito, comprar informação, imprimir informação, e aí entrar com as ações. Ou seja, a pessoa não teve crédito negado, a pessoa não foi ao mercado, a pessoa, naquele momento, foi feita uma avaliação e deu um resultado X. Em momento algum, ela teve qualquer prejuízo. E mesmo assim... Não há prejuízo de dano aí, moral? Não existe. Inclusive a decisão de anteontem, que publicada no TJ de Rio do Sul, é nesse sentido. O magistrado, naquele caso, entendeu que o cadastro, que o sistema não seria válido, mas que não gerou dano. Então, mas tem uma decisão de São João Batista, que é o contrário, que diz que não entende que não tem dano. Existem decisões dos tribunais superiores do Rio Grande do Sul, do segundo grau, já entende que o credit score como uma coisa favorável, como uma coisa válida. Existem decisões no STJ, uma, contra. Tá, mas é aqui uma matéria que vai ser muito controversa, né? Em Florianópolis, a maioria das decisões são favoráveis. Favoráveis ao? Ao consumidor. Ao consumidor. Tem que se ressaltar isso. Uhum. No entanto, me parece que houve uma interpretação indevida, até pela forma como foi vendida essa informação. E nós temos que entender que nós estamos dando um passo agora. Nós estamos indo para o cadastro positivo, que é um método em que o consumidor vai autorizar sua entrada uma única vez. E ao autorizar, e o negócio é o seguinte, o consumidor tem que entender que daqui por diante, quem tiver positivo, quem tiver o cadastro positivo, quem tiver sendo avaliado, vai ter acesso a crédito. Ninguém é obrigado a conceder crédito. Sim, mas não, tudo bem, mas é o seguinte, eu tenho o direito de o meu nome não constar nessa lista? Mas como é que eu faço? Não, cadastro... Esquece o score. O score não é uma lista. Tá, mas essa ferramenta. Mas se alguém quiser consultar... Veja bem, então, a mesma coisa que se tu quiseres, assim, por exemplo, hoje tu não tens nada. Tá. Mas agora eu quero contratar o seguro do meu carro. Eu vou lá na seguradora. O que eles vão fazer? Vão analisar o teu perfil. Casado, pai de filha... emprego aqui, estaciona o carro na empresa, fica ao relento, não fica na... então, o carro dele é tal, probabilidade diante de uma estatística daquele carro ser objeto de roubo é tanto, de furto é tanto. O teu, naquele momento foi lá. O teu perfil para aquele teu seguro é R$3.000. Daqui a 3 anos, quando tu for renovar, um ano quando for renovar, tu, de repente, tu separou, tu tá morando...
de aluguel, o teu carro fica, sim, na rua, teu seguro vai ser outro valor. É naquele momento. Entendeu? Essa é a crítica que se faz. Não é uma lista. Tu não tá lá. Tu vais ser vai ter uma ferramenta, um software que vai dizer, reunindo as situações momentâneas de adimplemento, a situação é essa. Então você precisa de mais ou menos exigências para conceder crédito. Só isso. A ferramenta faz isso. Tu acreditas que está havendo por parte do consumidor oportunismo? Não vejo do consumidor. Eu acho que... Ou do advogado, enfim. Eu acho que assim, é uma coisa nova. Eu vou te falar Não sei se a gente tem tempo. Sim, dar um exemplo para vocês. Todo ano, em janeiro, a Federação das CDLs participa da NRF. Do Big Show da NRF, que é a Feira Americana do Comércio Varejista, que em Nova York. Esse ano a gente foi, eu estive lá a convite da federação também, e participei da feira. E quando cheguei em Nova York, nós tínhamos um grupo para pegar o ônibus, demorou muito, eu entrei num táxi, toquei para Manhattan. No que eu entrei no táxi, eu comecei a conversar com o taxista e ele perguntou o que eu fazia. Eu falei, olha, sou advogado, trabalho com score, credit score, tal, trabalho com score, porque é muito comum falar em scoragem lá fora. Aí o cara disse, ah, é? Só um minutinho. Ele abriu a gaveta, me entregou um documento no qual ele dizia o seguinte, ele teve um pedido de cartão de crédito negado pelo Citibank, sob a justificativa de que a pontuação dele na TransUnion, Equifax e Experian, que são as três empresas que trabalham com esse tipo mais forte, que trabalham nos Estados Unidos com escoragem, com pontuação, indicavam que ele não teve um comportamento de adimplemento no mercado capaz de sustentar que ele tivesse um cartão de crédito. Olha só. Do outro lado da informação que vinha descrito. Para que você melhore a sua pontuação, você precisa fazer isso. Aí você vai atingir uma pontuação X que vai lhe autorizar tentar pedir novamente um cartão de crédito. Uhum. E tem outras histórias, como por exemplo lá você... Esse é o nosso futuro? Esse é o cadastro positivo. Porque o cadastro positivo, quem participar vai ter dentro de um sistema todas as informações. Hoje eu não tenho, por exemplo, no comércio a informação de banco. Eu não sei se ele está pagando em dia o empréstimo e nem sei se ele comprometeu renda. Então eu concedo crédito lá no crediário comum, no carnezinho, no escuro. O cartão de crédito do cara está estourado. Eu vou fornecer no escuro. O que acontece? Vai se concentrar tudo numa única base de dados e dali vai ser escoragem de novo. Nós vamos ter que falar em escoragem. Escoragem é a pontuação. É pontuação, porque até o próprio decreto que regulamenta o cadastro positivo, que é o decreto número 7829 de 2012, de outubro de 2012, fala que no caso de decisão realizada exclusivamente por meios automatizados, ou seja, a decisão de conceder ou não crédito com base no cadastro positivo, o cadastrado, não é nem consumidor, que está tratado pela lei, solicitar ao consulente a revisão da decisão. Ele pode solicitar. E quem vai dar essa revisão tem até 7 dias para dar uma nova justificativa. Rodrigo, é o seguinte aqui, ó. Dona Maria, nosso ouvinte, obrigado pela atenção aqui conosco. Liga dizendo que teve acesso à lista e tem até os endereços. Isso ela acha um absurdo, diz que é invasão de privacidade. Não existe lista com endereços, entendeu? O que acontece, assim, veja bem. Uma vez que você está no mercado de consumo, com cartão de crédito, você tem todos os dados lá, banco, tem todos os dados lá, os cadastros, você vai numa loja abrir um cadastro, você vai ali abrir um cadastro. Mas o cadastro está com aquela loja, com aquele banco, com aquele cartão de crédito. Não é para ser público, para circular essa informação. Não, veja bem. Quando você faz um cadastro, você está fazendo numa loja, você está autorizando o quê? Consulta banco de dados. E ao momento, no momento que você faz a consulta ao banco de dados, você tem que entrar com os dados, e os dados ficam lá. Agora, não existem listas com endereços. Aí eu desconheço essa informação e não. Uhum. E trabalho há 13 anos com banco de dados e isso não existe nesse sentido. O Ivan, ele diz assim, ó, isso não é uma forma de beneficiar mais uma vez somente quem tem dinheiro? Os mais simples, os mais pobres, não vão ter mais chance, mais dificuldade para comprar? Muito pelo contrário. Hoje, talvez os que têm menos condição vão chegar numa loja com contra-cheque de 600, 700 mil reais, vão ter dificuldade de comprar. Com o cadastro positivo, você vai chegar com essa mesma informação, só que vão ter outras informações vindas, como, por exemplo, ele ganha tanto? Ele tem algum empréstimo em banco? Ele tem algum outro pagamento em dia? Está pagando em dia o cartão de crédito? Paga em dia a água, luz, telefone?
ah, paga em dias financeiros. Pô, esse cara é um, cara, é um bom comprador. Independente se ele ganha X, Y, Z, ele paga em dias obrigações, ele tem uma boa avaliação. Então, para ele, eu claro, posso conseguir claro crédito. Claro que o crédito dele vai ser... evidente. Vai ser de acordo com a renda dele. O Renato Igor vai pedir um cartão de crédito, vai ter 20 mil de limite. Eu vou ter uns 5 mil de limite. É um fanfarrão, né? É um fanfarrão, né? Ai, meu Deus. Então, o seguinte, é, a informação de que em Florianópolis, quem está entrando na justiça, é, está a informação tendo... é que só temos 23 mil ações represadas. É um número absurdo. E essa semana tivemos uma enxurrada de ações. É, eu tenho visto no Facebook, inclusive, colegas colocando que sobre essa ação, é, que qualquer coisa procure seu advogado ou ligue para mim. Então, assim, são coisas que... pode até questionar do ponto de vista ético, né? Eu vejo assim, eu vejo que essas ações hoje acontecem prioritariamente no estado de Santa Catarina, no Rio Grande do Sul, migrando mais para Santa Catarina agora. É, no Rio de Janeiro, por exemplo, a gente tem pouquíssima notícia de ações desse tipo. Eu entendo do ponto de vista respeito, entendimento contrário, eu acho que o direito é feito, é bonito por isso, porque sim, tem quem ache uma coisa, outro ache outra, mas vejo que o caminho é do esclarecimento futuro, agora... e até porque o cadastro positivo vai ser a ferramenta do futuro. Sim. E o consumidor que não estiver junto ao cadastro positivo vai ter dificuldade de obter crédito. Agora, sem querer ter compromisso aqui com o politicamente correto, mas a sensação que me dá, e não vou entrar na esfera legal, que não é a minha esfera legal, apenas observador do fato, é que quem está entrando com a ação, a maioria do pessoal que está entrando com a ação, não está se sentindo invadido em sua privacidade, nem teve nem uma lesão prejuízo, de dano. Está vendo uma oportunidade de ganhar dinheiro. Sim, é isso. Com certeza, isso, não tenha dúvida nenhuma, está tendo um oportunismo, não tenho dúvida. Há quem vai dizer que não, estou defendendo a legalidade, a moralidade. Eu respeito o posicionamento, agora, não tem dano. Não existe dano. Eu mesmo, há mais de 2 anos atrás, quando saiu a legislação, autorizei o cadastro positivo no meu nome, junto à Serasa, sem problema nenhum. Só que agora, com a regulamentação que veio em outubro de 2012, somente a partir de agora, agosto de 2013, as autorizações começam a ser válidas. Uhum. E nós estamos coletando, hoje existe o site cadastropositivo.cdl-sc.org.br, onde o consumidor, até porque posso repetir depois, vai ter informações claras sobre o que é o cadastro positivo. Pode entrar lá no hot site www.cadastropositivo.cdl-sc.org.br. Tem lá perguntas e respostas, tem a lei, tem o decreto, tem um folderzinho para entender o que é o cadastro positivo, como é que ele vai funcionar, que isso tem que ser esclarecido. Porque o futuro... Renato, África do Sul, Índia, países da Europa, Estados Unidos, cara, todos têm cadastro positivo há mais de 30, 40 anos. Uhum. Nós estamos vivendo uma situação... se tu entrar numa loja qualquer hoje, ninguém vai saber. Ah, todo mundo sabe que o Renato Igor é o Renato Igor. Mas quem que é o Renato Igor por dentro, por trás? Ele paga em dia? Ele está em compromisso? Ele recebe quanto? Para eu conceder crédito, eu vou ter que pedir tudo isso. E um dos maiores constrangimentos ou das incomodações eu quero isso, isso, isso. Ah, não vou te dar porque isso, não é difícil encontrar, não está comigo e tal. Sim. O sistema do cadastro positivo aprovado em lei federal é exatamente isso. Rodrigo Tereix, que é diretor jurídico da Federação das Câmaras de Dirigentes Lojistas, obrigado pela tua atenção aqui conosco, no Cidadão CBN Diário. Até uma próxima. Eu agradeço, Renato. Até a próxima. Vou levar esse assunto aí para um Conversas Cruzadas. Aí merece, disposição. Porque chama a atenção das pessoas. Está na ordem do dia. Vamos para o intervalo a seguir o esporte.